minhas lindonas, eu fiz aqui um creminho branco. E nesse creminho, eu coloquei 2 colheres de sopa de maizena, 1 litro de leite, um leite condensado e 4 gemas. Mexi, mexi, mexi até ficar no ponto de mingau. Sabe aquele ponto? Então, ele fica naquele pontinho de mingau maravilhoso. Nessa, coloquei um abacaxi e 1 xícara de açúcar e coloquei para cozinhar. Fica bem molinho, bem gostoso. Muito gostoso. Depois eu só vou montando. Vai montando uma camada de bolacha maizena passada no leite, uma camadinha de creme, mais uma camadinha de o abacaxi. Aí mais uma de bolacha, mais uma de creme, mais uma de abacaxi e assim sucessivamente até preencher tudo, todo o refratário. Aí no final, quando tiver tudo preenchido, a gente joga um chocolatinho em cima. Camará! Muito gostoso.